No vídeo de hoje você vai aprender como fazer uma planta como essa, pessoal. Essa aqui é a árvore da mexerica pocã gigante e eu vou te ensinar como fazer essa planta em um minuto. Vamos lá, para começar o vídeo é bem simples. Pegue um copo com água como esse aqui, ó, pessoal. Essa água aqui, ela tem que ser uma água natural. Não pode estar sendo uma água que tenha cloro, beleza? Faça isso em copo de vidro ou copo de plástico. Não em materiais tipo alumínio ou ferro. Aqui tem um multigrip, a gente já está utilizando, só tem só um só. Já vem há um bom tempo utilizando. Você vai pegar um comprimido desse aqui, ó, você vai só utilizar a metade. A água já está já com o comprimido, mas vou mostrar a vocês como vocês têm que fazer. Ó. Vai pegar aqui, ó. Só a metade já é o suficiente. Eu fiz com a metade, funcionou. Pronto, feito isso aqui, ó, o que é que você vai fazer? Você vai precisar agora, ó, mexer e do galho. O galho que nós temos, pessoal, é um galho desse aqui, ó, um galho de um palmo e meio. Tem que ser, ó, você faz alguns cortes embaixo, não precisa tirar a casca toda, porque como eu já disse, que raiz cresce em cima da casca, não na parte que tá raspada. A gente raspa para não ocorrer o apodrecimento, entendendo? Pegue um galho de uma frutífera que já produz frutos, beleza? Tipo um crone que de uma frutífera que vai produzir frutos. Mas isso aqui tem a mangueira, mas ela não produz frutos. Eu posso fazer? Sim, você pode fazer, porém ela não vai produzir rápido. Ela vai ter que levar o tempo de vida dela natural para ela começar a produzir frutos. Você pegando um galho desse aqui de uma mangueira que já produz frutos, ela com antecidade vai começar a produzir. Então isso é muito legal e bacana também. Beleza? É ideal que você pegue o galho, tirar do galho no dia, é o melhor. Beleza? Então você vai botar aqui, ó, você mexe. Mexe, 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 mexe. Pronto. Você vai deixar aproximadamente por meia hora. De mim você pode botar mais de um galho. Sim, se você botar mais de um galho, você utiliza o comprimido todo. E você pode também estar colocando a questão de mais tempo, deixar por mais tempo. Beleza? Então você faz isso aqui, que eu tenho certeza aí que vai estar ajudando muito o desenvolvimento do seu galho. Você vai estar deixando aqui. Você sabendo disso tudo, o que é que você tem que saber agora? Tem que saber do substrato que você vai utilizar. Você pode utilizar vários substratos. No caso, eu utilizo, ó, terra vegetal com areia de construção, pessoal. Por que eu utilizo isso? Porque a terra vegetal com areia de construção, ela não apodrece. E também a areia de construção, ela serve para fazer com que o solo da sua planta não fique compactado, fique sempre soltinho. Então ele fica sempre assim, ó. Essa terra aqui é uma terra que eu mesmo que fiz. Você pode ver, ela tem alguns pedaços de madeira aqui, ó, que foi triturado também. É bem legal você estar fazendo esse procedimento aqui. Você pode comprar, beleza? Você pode comprar, você também pode fazer. No canal tem ensinando como você fazer. O vaso, você pode ser um vaso desse tamanho aqui, garrafa PET, só não pode ser copo descartável muito pequeno. Não funciona, seca muito rápido. Faça furos embaixo do vaso e utilize brita cascalinho para fazer a drenagem. Beleza, pessoal? Esse é o melhor ponto que você pode estar tendo para estar conseguindo fazer com que isso vá para frente, beleza? Então o que é que a gente vai fazer aqui? Nós temos já aqui, vamos pegar agora o pote que ficou aqui por meia hora, foi o combinado, meia hora. Vamos pegar ele, ó, pessoal, e vamos estar enfiando aqui, ó. Você enfia no máximo de 2 a 3 dedos, no máximo, não pode passar disso. Essa água aqui, posso reutilizar ela? Não. Você utilizou ela só para fazer com que o procedimento da genética da planta seja mais rápido. Você não pode utilizar ela para regar. Você pode até acabar matando sua planta. Então é muito importante você estar sabendo disso. Então feito isso aqui, ó, pessoal. É só esperar. Você vai ter uma planta daquela que eu mostrei no começo do vídeo. Depois de um ano. Se você cuidar bem dela, depois de 6 meses, ela pode até crescer mais. Aquela planta, você pode ver, ela tá um pouco abandonada, tá ali no canto que não tá batendo muito sol, mas produziu já. E é isso aí. Pega aqui, quais são as cautelas a partir desse momento aqui? Você vai pegar esse vaso aqui, ó,
Você vai colocar num local sombreado, embaixo de uma frutífera, num local que não bata o sol e nem chuva, mas porém ela pode ver a luz do dia, pode sentir a brisa da manhã, mas não pode bater diretamente nela, beleza? O solo tem que estar sempre úmido, não pode secar por nenhum momento. Se secar por um só dia, já pode trazer grandes problemas para a sua planta. Então evita isso. Evita também estar tirando o vaso de um local para o outro com frequência. Tava hoje aqui, amanhã já tem outro canto. Não faça isso. Muitas pessoas cometem esse erro e acabam matando a sua planta. Beleza, pessoal? Eu espero ter ajudado. Se for te falar mais alguma informação, deixa aí no comentário que eu vou estar respondendo, beleza? Se gostou desse vídeo, compartilha para estar ajudando o canal, que está super ruim no YouTube. Então compartilha, beleza, pessoal? Não sou de estar pedindo isso, mas compartilha, dá um link, se inscreve, ativa o sino. E é nós, tamo junto.